Boa, boa família. Aqui já estão as laterais aqui da Saveiro Mula Preta. Mula Preta. E aqui vai os LEDs aqui dentro, vai ser pintado de branco lá dentro. E os detalhes por fora vermelho e preto para ornar lá com o paredão, né? E aqui vão os estrobos. Aqui os faróizinhos estrobo, vou tentar colocar central aqui, mas acho que vou ter que já dar uma abertura a mais aqui, porque a central é um pouco maior. E daqui vai ficar em cima lá entre os médios. Isso daqui são as laterais que vai ficar debaixo lá do grave. Um de cada lado aqui desenhando o formato da Saveiro aqui, ó. Vai mudar, vai ficar um negócio legal. E é isso aí, meus queridos. Bora agora lixar essa massinha aí. Lixar lisinho. Aplicar o fundo. Vir com o branco. E fazer a arte. Bora, bora. Vai ficar assim, ó. Vou fazer essas aberturinhas aqui. Vai entrar a central. Aqui já tá lixado já. Já vou dar o fundo. E bora pra pintura. Galera, aqui já tá com o fundo. Bora terminar de secar, lixar e já meter a tinta, né? Tal da Mula Preta. Aí família, aqui já foi feita a arte. Aí ó, falta só bater um verniz em cima agora. E o legal que vai destacar que lá dentro vai ficar mudando de cor, né? Porque o fundo, daqui vão ser os fundos, ó. Aí lá dentro vai ficar mudando de cor por causa do LED que vai lá dentro. E vai ornar já com o paredão lá, ó. Uns detalhezinhos estilizados aí, ó. E aí? Vai ficar top ou não? Na hora que estiver lá no lugar, rapaz, vai casar, viu? Vai ficar da hora. Tal da Mula Preta. Bora, bora. Aí, rapaziada, aqui, ó. Ó o jeito que vai ficando, ó. Coloquei aqui as peças aqui só pra ver como vai ficar. Aqui tá sem o fundo de trás, então as letras ficou escuras. Aqui tá com o fundo já branco ali. E ali vai os LED, né? De noite daqui vai ficar um espetáculo, né? Essa parte aqui de cima também aqui, que vão os estrobos, que a central tá no lugar já. E já deu uma mudada na cara da Mula Preta, hein? Ei, Vinícius, você precisa ver ali dentro, que da hora. Uai, certo. Eu cheguei a ver ali, aqui. E aí, galera, tá ficando top. Aqui debaixo tem 4 baterias. 4 baterias mais a do cofre. A fonte aí 120. Esse aqui é o tal da Mula Preta. Agora bora terminar aqui de fazer a instalação aqui. Os apliques, olha, caçamba vazeinho, olha que delícia, ó. Vixe, desplugou a caixa aqui, ó. É o carro preparado para frete. Esse vai fazer frete, hein? Arrancou a caixa, esse daqui carrega de tudo. É cimento, é pedra. Ixi, fica top, rapaz. Bora terminar isso daqui, para de conversa. Aí, galera, aqui mais um pouco da montagem aqui, do acabamento. Essas daqui vão ser as partes de dentro, que vai ficar dentro onde o LED vai refletir aqui, nessa cor branca. E aqui a parte da fixação, que vai ser parafusado na caixa. E aqui são tipo as cantoneiras que vai prender essa peça nessa daqui. Positivo? Agora bora na montagem aí, fechar tudo e já fazer essa... Aí vai carpete de lado também, carpete bonitinho assim, fechando as laterais. Vai ficar uma peça à parte, que vai ser parafusado na caixa lá. Vai ficar top demais, meus queridos. E aquela cor da letra por dentro, no recorte, eu acho que vou pintar de preto. Porque quando o LED não estiver ligado, aí vai dar pra ver o escrito de longe em preto. Aí vai dar uma mascarada, vai dar um tchan a mais aí também, né? Porque se eu deixar do jeito que tá branco lá, vai ficar com contraste aqui com essa parte branca. De dia, quando não tiver aceso, vai ficar esquisito. Eu acho que vai ficar meio pão com Fanta. Fanta quente ainda.
Falou, meus queridos? Bora. Aí, meu povo, ó. Aqui é a parte de trás, que vai ficar assim, ó. A parte vai ficar exposta atrás da caixa. E aqui é a parte da frente que vai ficar por dentro, onde o LED vai refletir. Agora, bora esperar secar agora, esse bate-pedra. Já vou começar a montar esse painelzinho aí. Vixe, vai ficar top, hein? Bora lá. Aí, galera, é disso que eu tô falando, ó. As letras pintadas ali por dentro, no recorte. Aí, quando o LED estiver desligado, ó, já vai dar esse efeito, ó. Vai dar pra saber o que tá escrito, ó. Nossa, vai ficar top, hein? Agora, bora montar essa frente, nessas traseiras. O LED já tá no lugar, a fiação já tá puxada. Depois é só ligar lá na caixa, lá já fazer uma derivação. Continuação do LED lá, que já tem lá LED sequencial. Fica top demais. Bora. Aí, galera, bora montar agora essa parte aqui. Pegar e montar ela aqui, ó. Deixa ficar top, hein? Aí aqui nessa parte que tá madeira que vai passar um carpete. E vai ser parafusado na caixa lá, ó. Ixi, vai dar um destaque, hein? Olha lá o fundo branco e os recortes em preto, ó. Ixi, isso no LED, fião do céu. Vai ficar top, cara. Bora lá. Aí, galera, e assim ficou a iluminação da mula preta. Olha que louco, hein? Olha só. Pensa bem. Olha como que as letras destacaram, ó. Com o fundo branco. Ficou louco, hein? Essa iluminação ficou diferenciada, hein? E ficou legal os estrobos JK em cima, com a fita de LED aí no restante. Nossa, ficou show demais, cara. E aí, o que vocês acharam? A iluminação da mula preta. Não vai dar pra mim fazer um vidinho dela tocando agora, porque a vizinhança tá meio em off, rapaz. Olha pra você ver, ó. Tá todo mundo quieto. Eu não gosto de fazer barulho sozinho, né? Eu gosto de fazer barulho acompanhado. Senão dá zebra. Aqui por dentro eu já mostrei como que ficou o painel, né? Aí, mesmo padrão de lá. Escrito mula preta aí. Igual eu já tinha falado aí, 4 baterias. Barramento, ó. Trampo top, processador do lado de lá. Esse somzinho aqui rende, hein? Toca muito, meus queridos. Toca muito. Ó, vê se gosta. Gosta não, né? É isso aí, meus queridos. O vidinho vai ficar curto, não vai ficar tão grande, mas é mais pra mostrar aqui a iluminação da bruta mesmo. Aqui, ó, os médiozinhos aqui, ó, 7 Drive. Nossa, mas vem, hein? É só lapada. Você tá doido? Eu não vou aguentar, vou ter que pôr uma música, vixe, mas tem que escolher bem, senão por causa dos direitos autorais racha nós, viu? Você tem o dobro do meu som e não conseguiu me abafar. Tu achou que ia se dar de bem, né?